filmando aqui, tô meio cansado, que além de acender esse fogo, eu tô cavando uns buracos para fazer uns piquetes aqui de cerca elétrica. Eu lembrei de um negócio bem importante, uma coisa que provavelmente vocês conseguiram ver. Aqui tem eucalipto, né? Aí às vezes você pode estar lá fazendo um churrasco, você vê um pauzinho desse aqui, tá retinho, sequinho, bom de botar no fogo, mas não deixa esse pensamento intrusivo controlar a sua mente. Se você não tiver certeza, e provavelmente em 99,9% dos casos esse eucalipto vai ser eucalipto tratado, se você não tiver certeza que é um eucalipto natural, que não foi tratado, não usa para acender fogo, para cozinhar, para fogueira. Na verdade, não põe fogo nele, a não ser que você esteja querendo pegar e destruir ele lá, uma madeira inútil que você quer queimar para não ficar fazendo lixo. Não usa, porque esses eucalipto tratado, eles recebem vários produtos químicos para poder não dar cupim, não dar fungo, não dar broca, essas coisas. E esses produtos químicos são altamente tóxicos. Se você pega e assa uma carne com uma madeira dessa, você vai ter sérios problemas de saúde, pode até morrer. Já aconteceu o caso disso já. Então, eucalipto, a não ser que seja um que você viu derrubando e sabe que não foi tratado, não usa para poder acender fogo. Nem para cozinhar, nem para lareira, nem para fogueira, nada. Você respira essa fumaça, ela vai... Só de você respirar essa fumaça, ela já vai te fazer mal. E se você pega e ingerir algum alimento que foi assado com essa madeira, você vai adoecer ou pode até morrer. Aqui ó, tem uma minha madeira aqui, é tudo lenha natural. Isso aqui é uma galha de piquizeiro que o vento quebrou, secou. Tem uns ali que é sambaíba, só madeira natural mesmo, coisa nativa aqui do cerrado mesmo. Eucalipto uma lenha muito boa que o pessoal recomenda, mas tem que ser um eucalipto que tenha sido produzido especificamente para lenha. Se você não tem certeza, não use ele para acender fogo, para fazer fogueira, nada.